Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês? Mais uma vez estou aqui, nesta manhã. Acabei quase de acordar, faz uns poucos minutos, Mas vim falar com vocês, gente? E também vou mostrar para vocês hoje a fogueira, que vai ser queimada na véspera de São João, da véspera de São João para cá, na véspera de São João. A fogueira, aí significa a fogueira de São João, não é verdade? Então eu vou mostrar para vocês agora a fogueira que a gente vai utilizar ela no São João, entendeu? Ela já está pronta, meu irmão já providenciou a fogueira e eu não deixaria de gravar esse vídeo para vocês, porque como que diz? É uma festa, gente, que o São João é uma festa tradicional do nordestino, E muitos não querem passar sem fazer a sua fogueirinha, não é verdade? Então, meu irmão, ele providenciou porque ele gosta, A família, Gosta, é tradicional e gosta gosta sempre de fazer a fogueira. Então, vou mostrar para vocês essa fogueira aqui agora de manhã, Então, se você gostou, quer assistir esse vídeo até o fim, se você gostou desse vídeo, assista até o final, não é verdade? Desse conteúdo, assista até o final e curta, compartilhe com seus amigos, se inscreva lá e dê um like pra mim também, tá certo? Olha lá, agora vocês vão ver agora a fogueira que tá pronta, gente, pra o São João. Não sei se dá pra vocês verem aqui. Olha só. Desse lado dá pra ver mesmo. Vendo aqui, gente. Vai ser queimada essa lenha aqui. Com toda a alegria, na verdade, pra vocês. Eu gostaria de fazer esse vídeo pra vocês verem essa maravilha dessa fogueira aqui. Vai ser a noite inteira. Muita lenha, não é? Então a gente tá aqui, gente. Vou ali mostrar pra vocês também a casinha, que tá ainda em construção por causa da chuva. Ela atrasou um bocado. Então, nós estamos em trabalho ainda com essa casinha dessa galinha. Tá aqui, veja só. Tá aqui passeando as galinhas pelo terreiro aqui, ó. Vendo as galinhazinhas. Ainda estão aqui pelo... E muito serviço também, gente. Muito serviço aqui, ó. Temos... Aí elas ficam por aqui. A casinha aí, ó. Das galinhas, que já está sendo construída. Então, temos tudo isso. Vou ali na horta, da minha mãe. Mostrar aqui um pé de... que tá com um pouco de mato também, Vou mostrar aqui pra vocês que lindo tá esse pé de couve, gente. Que maravilha, Ó, o pé de abóbora tá aqui, não botou ainda. Abóbora, feijão ali, ó. E esse pé de couve que tá tão aqui, ó. Que coisa mais linda, Tá com um pouco de mato aqui dentro, porque tava sempre chovendo e a gente não poderia estar limpando por causa da chuva. Mas tá aqui, gente, esse pé de abóbora aqui que vai subindo, Não é abóbora não, não sei. Acho que é o pé de abóbora. E aqui é um pé de feijão, feijão de corda. Os pés de couve, Esse pé de couve que me chamou bastante atenção aqui. Gente, tá muito bonito hoje. Pra chover e ao mesmo tempo pra fazer sol. Não sei o que vai acontecer.
Gente, ó a pimenta. Ó a pimenta. Olha só, a pimenta que vai pro... Eu não poderia deixar de gravar esse vídeo pra vocês hoje. Porque hoje é domingo. 18 de junho, né? Então, vou mostrar pra vocês um pé de laranja que tá ali explodindo de laranja. Olha só. Olha a laranja como tá ali, gente. Muita laranja, né? Olha só. Laranja, gente. Esse é o pé de... Esse é o pé de algodão. Não é? E nós estamos aqui, né? E enfim, nós estamos... Eita, que cana maravilhosa. Olha. Gente, eu gostaria de finalizar esse vídeo daqui a pouco, né? Finalizando esse vídeo. Dando um abraço para todos vocês. Mandando um abraço para todos vocês do canal. Os que estão chegando, né, também. Os que estão chegando. Tô vendo gente nova chegando no canal. Tô vendo gente nova chegando no canal. Seja bem-vindo você que tá se inscrevendo no meu canal. Seja bem-vindo. Em nome de Deus. E um abraço para todos vocês. E sigam em frente, né? Um beijo para todos vocês que estão aí, gente.